Olá a todos, bem-vindos a mais um vídeo, e hoje trago pra vocês mais um vídeo de recomendação de mangá. Como o último que eu fiz, eu falei de Jigokuraku, deu certo, e bom, eu vou trazer mais um hoje, um outro mangá que eu tô amando esse ano, Chainsaw Man. Chainsaw Man é um mangá sobre o jovem Denji, um garoto que é muito pobre, que ele vive em dívida. Após seu pai morrer, ele tem que assumir as dívidas do pai dele, então ele faz um contrato com um demônio que tem uma serra elétrica na cabeça, parece um cachorrinho, e começa a caçar demônio pra pagar sua dívida. Não é demônio igual o Kimetsu no Yaiba, que é um Zoni que parece humano, são demônios doidão, assim, tipo em Alone Exorcist. Bom, depois que algo acontece lá, que eu não vou spoiler, ele se funde com esse demônio e agora ele pode assumir a forma dessa aí, o Chainsaw Man. Pode parecer estúpido, um mangá de um cara com uma serra elétrica na cabeça, mas não. É muito foda. Tem tudo que um mangá foda precisa ter. Tem ação, é demais as lutas, tem os personagens, todos são muito bons e tem uma comédia boa, natural, não é forçada. Só uma das primeiras quests que ele faz, um sonho que ele tem, e ele vai, entre aspas, realizar, eu achei meio forçado e desnecessário, mas de resto, vem natural. O protagonista, ele é muito diferente dos padrãozinhos de shonen, e isso ajuda muito em tudo que ele faz, é maravilhoso. Todo protagonista de shonen tem aquela razão de tem que salvar o mundo, ou proteger alguém. O Denji não tá nem aí pra isso. Desde alguém alimenta ele e cuida dele, ele faz o que precisar. Todos os personagens são fantásticos, todos são muito bons, bem escritos, têm suas personalidades diferentes, mas uma dica, não se apegue muito a nenhum personagem. Sim, esse é um daqueles que mata os personagens mesmo, sem piedade. Eu não vou falar quais, mas não se apega a nenhum. E pra ser sincero, eu adoro isso, eu acho muito bom quando uma série mata mesmo, sem piedade. O último capítulo que lançou do mangá foi o 47, até agora quando eu tô gravando esse vídeo, né? Tem pouco, dá pra você alcançar rapidão, se você quiser ler. É realmente muito bom e surpreende muito que ele quebra todas as barreiras previsíveis no shonen. Quando você tá vendo um anime shonen, você já sabe, praticamente tudo que vai acontecer você sabe. Ah, o personagem vai bater naquele vilão, ele vai começar apanhando, mas depois algum poder da amizade ou do amor vai fazer ele vencer. Aqui não, eles totalmente te iludem, te trollam, tem muito plot twist, tudo que você esperar que vai acontecer, não vai acontecer, vai te surpreender. E quando você surpreende assim, é sempre aquele sentimento de algo inovador, é muito bom. Enfim, confiem, leiam Chainsaw Man, é top. As lutas são insanas, a arte é muito boa, é um dos melhores mangás de 2019, na minha opinião, vale a pena conferir. Obrigado por ter visto até aqui, leave the like on the subscribe buttons of the ways, até a próxima.